Olá, até 31 de janeiro de 2014 será realizada a Operação Integrada de Enfrentamento à Violência no Trânsito. A Rodovida é coordenada pela Polícia Rodoviária Federal e tem como objetivo principal reduzir as mortes no trânsito entre as festas de fim de ano e as férias escolares de janeiro. A Operação Rodovida faz parte da campanha Parada, um Pacto pela Vida, lançada pelo governo em resposta à decisão da Organização das Nações Unidas de reduzir em 50% o número de mortes no trânsito até 2020. Veja como foi a divulgação da Rodovida. Exibiremos agora vídeo publicitário produzido pelo Ministério das Cidades sobre a campanha Parada. E se você acompanhasse o socorro de uma vítima do trânsito? A Etilene passou por isso. Esse é um caso bastante grave. Parece ser atropelado por um carro de grande porte, talvez com velocidade alta. Nossa vida pode mudar muito rápido. E olha eu de fora. Sou da família dele, mas quem é da família sempre. Não deixe o trânsito mudar sua história. Seja você a mudança no trânsito. Parada, um pacto pela vida. Convidamos o ministro para fazer a abertura oficial deste evento. Desde o início do nosso governo, a presidenta Dilma Rousseff deu uma clara orientação a mim, ao Ministério dos Transportes, ao Ministério das Cidades, ao Ministério da Saúde, na perspectiva de que nós uníssemos nossos esforços visando reduzir o número de acidentes violentos nas estradas do Brasil. Essa determinação da presidenta se deve ao fato de que é incrível como milhares de vidas são perdidas, como a imprudência ou diversas situações geram, na verdade, a tristeza para milhões de brasileiros, especialmente em épocas comemorativas, feriados, como aqueles que nós vamos iniciar a partir de agora. Nós temos feito um esforço de integração muito grande e os resultados, ano a ano, aparecem. Então, portanto, acho de grande importância que nós não só publicizemos os resultados obtidos, mas consigamos, mais uma vez, um esforço, não só dos ministérios envolvidos nas operações de redução de violência, de acidentes violentos no trânsito, mas também de toda a sociedade. Ou seja, é necessário que todos nós, brasileiros, não importa se estejamos no governo ou se estejamos na sociedade civil, estejamos juntos na perspectiva de reduzir esses acidentes, para que possamos ter feriados, festas, em absoluta harmonia, sem vidas perdidas, sem tristeza e com a alegria que é própria dos brasileiros. Então, portanto, agradeço a presença de todos vocês, saúdo os ministros aqui presentes e passo, então, agora a palavra para a Polícia Rodoviária Federal fazer a exposição da Operação Rodovida, que é a operação que, obviamente, marcará o próximo período e tem marcado também o período antecedente, além dos outros programas, em conjunto com ela, desenvolvidos pelos outros ministérios. Nós vamos apresentar aqui a Operação Rodovida. Nós estamos na terceira edição da Operação Rodovida. Nós tivemos as primeiras edições dos anos 11 e 12, a segunda edição 12 e 13 e agora na edição 13 e 14. A Operação Rodovida ela é uma operação integrada com os Ministérios da Saúde, da Justiça, dos Transportes e das Cidades. Né? Aqui são exemplos de algumas ações, Operação Rodovida, Parada e Vida no Trânsito. O período da Operação Rodovida, nesse ano, e final desse ano, começo do ano que vem, vai ocorrer de 19 de dezembro de 2013 a 31 de janeiro de 2014. Vamos ter um intervalo e depois vamos pegar a operação, o período da Operação Carnaval, que é de 21 de fevereiro de 2014 a 9 de março de 2014.
Bom, a Operação Rodovida 1314, ela vai abranger 100 trechos críticos com maior índice de gravidade nas rodovias federais do Brasil. Cada trecho é um trecho de 10 quilômetros, corresponde a 10 quilômetros de rodovia, ou seja, nós temos aqui 1.000 quilômetros de rodovias. As edições anteriores foram abrangidos esses estados. Devido às ações realizadas na Operação Rodovida, houve mudanças nesses trechos mais críticos. E esse ano, essa Operação 1314 abrangerá mais esses estados do Brasil. Aqui nós temos a relação por estado, quantos trechos críticos existem em cada estado. Então, exemplo, por exemplo, de Santa Catarina, que possuem 12 trechos críticos, ou seja, cada trecho de 10 quilômetros, em torno de 120 quilômetros de trechos críticos em Santa Catarina, é um exemplo. O índice de gravidade, podem perguntar como é calculado esse índice de gravidade. O índice de gravidade, ele é calculado da seguinte forma. Foi um estudo realizado entre a Polícia Rodoviária Federal e o IPEA, onde nós definimos que para cada acidente sem vítima, é um fator multiplicador 1. Para cada acidente com vítima ferida, fator multiplicador 5. E para cada acidente com vítima fatal, fator multiplicador 25. E de onde surgiram esses números? Foi feito o cálculo do custo social de cada acidente. Verificou que um acidente com ferido, ele tem um custo social 5 vezes maior que um acidente sem vítima. E um custo de um acidente com vítima fatal, ele tem um custo 25 vezes maior do que um acidente sem vítima. Então, daí esses fatores multiplicadores. Operação Rodovida 1314, são 100 trechos críticos que correspondem a 26,9% dos acidentes que ocorrem nas rodovias federais de todo o Brasil, correspondem a 20,9% da gravidade dos acidentes, que é esse índice de gravidade que eu falei para os senhores agora, senhoras e senhores, 19,4% dos feridos. Isso estamos falando de rodovias federais. E 9,6% das mortes que ocorrem nas rodovias federais ocorrem nesses trechos críticos. Correspondem a 44 trechos sob responsabilidade do DENIT. São 43 trechos concedidos a 11 concessionárias. São 2 trechos partilhados pelo DENIT por concessionárias. E 11 trechos são delegados a estados e municípios. E estão em 68 municípios do nosso país. Balanço da rodovida da última operação rodovida 12-13. O período de realização foi de 15 de dezembro de 2012 a 13 de fevereiro de 2013. Se vocês observarem, esses períodos são sempre diferentes, porque vai de acordo com o período do carnaval. Nesse ano, nós tivemos um carnaval no início do mês de fevereiro, e daí a Operação Rodovida englobou tanto o final do ano, janeiro todo e até o final da Operação Carnaval. Total de ações realizadas pela PRF, 865 ações. Total de procedimentos de fiscalização foram 2.859.000 procedimentos de fiscalização, sendo 1.142.000 de pessoas fiscalizadas, 1.385.000 de veículos fiscalizados e 331.000 procedimentos de teste de alcoolemia. O número de veículos fiscalizados é maior que o número de pessoas, porque tem ações em que a viatura fica circulando ao longo da via, realizando as consultas aos veículos, e quando há irregularidade é feita a abordagem. Quando não há irregularidade, devido ao grande fluxo de veículos, se evita fazer a abordagem para não trazer um risco à segurança no trânsito. Testes de alcoolemia. Foram mais de 7.800 testes realizados nesse período, onde nós tivemos como consequência, 7.800 autuações realizadas nesse período, com um total de 2.983 prisões por pessoas que estavam conduzindo veículo alcoolizado. Nós estamos mostrando aqui o crescimento da frota de veículos nos últimos anos. E nós observamos que a estimativa para fecharmos o ano de 2013 é com uma frota de 81 milhões e 700 mil veículos, um aumento percentual de 7,3% na frota em comparação ao ano passado.
Nós temos aqui os resultados em valores absolutos de acidentes, feridos e mortos dos períodos em que nós não tínhamos a operação Rodovida, 8, 9, 9, 10, onde nós não tínhamos operações Rodovidas, e 10, 11, e a gente observa que havia uma tendência forte no crescimento dos acidentes, nos feridos e nas mortes também um crescimento. Após o início da primeira operação Rodovida, 11, 12, nós já observamos uma queda, não só na tendência, mas uma queda em números absolutos do número de acidentes, feridos e mortos nas rodovias federais. Isso aqui em valores absolutos. Vamos ressaltar aqui que, como a operação Rodovida, a cada ano ela tem um período diferenciado, para nós realizarmos essa comparação, nós pegamos só o período que equivale ao final do ano, né, que é o festas de final do ano, Natal, Ano Novo, e o período da Operação Carnaval. Ou seja, foi um recorte igual para todos os anos. Ok? Se nós fizermos uma relação à frota de veículos, nós observamos que essas quedas ainda são mais acentuadas. É claro que quanto maior a frota, maior a pressão no fluxo de veículos e no número de acidentes e mortes no Brasil. Então, relativando a frota, nós temos esses valores, ou seja, as quedas são mais expressivas ainda. Se nós pegarmos só, por exemplo, vítimas fatais, caiu de 13,5 mortos para cada 1 milhão de veículos para 10,2 mortos para cada 1 milhão de veículos. Isso significa uma redução de 24,5% no número de mortes. Isso, por esses fatores, por esses números, nós consideramos a Operação Rodovida um excelente trabalho e um resultado bastante expressivo. Aqui nós temos exemplos de algumas ações integradas. O Parada, que é do Ministério das Cidades, que é um trabalho focado na redução dos acidentes e das mortes, principalmente nas rodovias federais, focando a década de redução de acidentes do período de 2011 a 2020. O outro trabalho está sendo realizado em ações integradas do Ministério da Saúde, Vida no Trânsito, que é um trabalho coordenado pelo Ministério da Saúde e que tem o apoio da Organização Mundial da Saúde e da Organização Pan-Americana de Saúde. Outras ações integradas, nós temos o SAMU, que ampliou nesses últimos 3 anos bastante o número de municípios atingidos ou assistidos pelo SAMU. A rede hospitalar se ampliou consideravelmente também nesse período. Por quê? É importante, nem todos os acidentes a gente consegue evitar, mas quando ocorre o acidente, é importante chegar o socorro o mais rápido possível para aumentar a sobrechance de vida daquele cidadão e de minimizar as sequelas daquele acidente. Então, a chegada do SAMU é extremamente importante e também o SAMU encaminhar para uma rede hospitalar adequada para receber os acidentes, as vítimas de acidentes de trânsito. Tem o Programa Nacional de Controle Eletrônico de Velocidade, o PNCV, que foi a colocação, a instalação de radares fixos, barreiras eletrônicas e avanço de sinal. Trabalho realizado pelo Ministério dos Transportes, através do DENIT, e o Programa Nacional de Segurança e Sinalização Rodoviária, que é o BR Legal, também do Ministério do Transporte. É importante salientar que, nas rodovias federais, a gravidade dos acidentes ela está intimamente ligada ao excesso de velocidade. Então, a implantação e instalação desses radares foi fundamental também para contribuir, para ajudar na redução dos acidentes nas rodovias federais. É isso aí, ministros, senhoras. Obrigado pela atenção. Eu que agradeço a exposição. Então, pedi a palavra agora dos ministros. Gostaria, primeiro, de passar a palavra ao ministro Agnaldo Ribeiro. Como o ministro Zé Eduardo, na sua fala, mencionou, nós estamos aqui justamente cumprindo uma diretriz do governo, que é vários ministérios integrados para um mesmo fim. O objetivo que nós temos é exatamente reduzir o número de acidentes, reduzir o número de vítimas fatais no trânsito. E o governo tem feito a sua parte do ponto de vista de políticas, de programas, de ações. Mas isso só não é suficiente se não houver
a adesão de toda uma sociedade assumindo essa bandeira que está sendo provocada, mas que deve ser, sem dúvida nenhuma, assumida pela sociedade para realmente mudar esse quadro que nós temos no país. Nós já avançamos, sem dúvida nenhuma, e eu queria aqui salientar alguns aspectos. Primeiro, o aspecto da própria legislação. Acho que foi um aspecto importante. No fim do ano passado, inclusive, eu e o ministro Zé Eduardo estivemos na Câmara dos Deputados, trabalhando para que nós tivéssemos uma legislação mais dura, sobretudo com relação à alcoolemia, no sentido não só de penalização, porque esse não é o sentido, mas é o sentido de normatizar as suas regras, o seu arcabouço legal, para que nós tenhamos o quê? Uma sociedade mudando a sua postura, ou seja, absorvendo essa regra como prática no seu dia a dia. Mas acho que foi um passo importante que nós demos o ano passado. E temos que avançar ainda mais, do ponto de vista, seja do endurecimento, do ponto de vista, inclusive, da penalização com relação às multas. Não no sentido só da penalização, mas que as pessoas entendam que a razão dessa legislação mais dura é propiciar que a sociedade possa assumir isso e modificar essas posturas. Uma outra linha de atuação que eu queria ressaltar foi a da comunicação, no sentido de sensibilização da sociedade, visando exatamente essa mudança de comportamento. Porque nós estamos, no fim de tudo, nós estamos falando sobre isso, sobre a mudança de comportamento das pessoas. E aí nós tivemos, talvez, nos últimos 2 anos, o maior trabalho de sensibilização na mídia, né, chamando a atenção. Vocês viram esse filme que passou, por exemplo, é um filme que foi produzido, que tem é um filme muito mais pesado, né, do ponto de vista, inclusive, da exposição de imagens, mas é exatamente para provocar as pessoas, chamar as pessoas à razão e ver que nós estamos tratando de um tema muito sério. Com relação à educação, a mesma coisa, estamos trabalhando conjuntamente, cada ministério na sua área, mas também para, desde a educação fundamental, a educação, enfim, que atinge também os adolescentes, nós também levarmos não só o perfil de formação propriamente dito, mas também chamando a atenção para esse tema que é tão importante. Um outro tema que a gente precisa colocar aqui, que o Brasil está fazendo, não só nas rodovias, o ministro César Borges vai falar, mas também nas cidades, é o investimento em infraestrutura, que aí passa por a infraestrutura propriamente dita, né, em mobilidade urbana. Quando a gente está falando em mobilidade urbana, também está falando em contribuir para a melhoria do trânsito, em sinalização nas cidades brasileiras, em acessibilidade, em tecnologias, como aqui foi falado na questão dos radares nas rodovias, mas também estamos trabalhando na parceria com os municípios dentro desses programas de mobilidade urbana, que, sem dúvida nenhuma, também complementam, ou seja, são várias ações complementares. E também o padrão de segurança veicular. Acho que, a partir de 1º de janeiro, o governo tem essa bandeira da segurança está tão presente que está consignada na elevação do padrão de segurança dos veículos. Nós vamos ter, a partir de janeiro, todos os veículos comercializados no Brasil, veículos zero quilômetro, com os itens de segurança ABS e airbag saindo de fábrica, ou seja, não serão opcionais, serão obrigatórios em todas as linhas. E a tendência é que isso aumente, inclusive, esses padrões. Nós temos aí um padrão hoje na Europa que é mais rigoroso, e nós, como país que está trilhando o caminho de primeiro mundo, temos também, além da nossa infraestrutura, ter também aqui veículos que atendam ao pressuposto básico da segurança, preservando a vida, já que a vida não tem preço. Acho que é fundamental essa consciência, é isso. Nós estamos todos aqui por isso.
E esse trabalho que é feito na parceria com todos os ministérios, visando a coibir exatamente essa prática, né? Ainda, infelizmente, com todo o trabalho que se faz, ainda a gente assiste todos os dias pessoas que não têm essa consciência e pegam, por exemplo, um veículo alcoolizado ou sob efeito de drogas e termina sendo pivô de acidente que deixa marcas para a vida toda. Então, eu quero aqui louvar o trabalho de todos os colegas. Acho que tem feito essa operação Rodovida Integrada, é uma operação que tem realmente tido uma repercussão muito importante para o país, porque cada vida que a gente consegue salvar, evitar que seja ceifada, sem dúvida nenhuma, já para nós é motivo de eu diria, de um pouco de sensação de que estamos contribuindo para essa mudança. Então, estaremos integrados aí, né, a partir de agora, nesse fim de ano. E fica mais uma vez aqui o apelo que nós temos feito reiteradamente, né, para que nós, cada um de nós, sejamos agentes dessa transformação, de levar nas nossas famílias. Aqui todos nós estaremos no Natal, no Ano Novo, comemorando as festas. Então, que nós sejamos também esses agentes de transformação para a mudança da nossa sociedade. E eu finalizo desejando um Feliz Natal aqui e um Ano Novo bem bom para todos. Obrigado. Com a palavra, ministro dos Transportes, meu querido amigo César Borges. A frota brasileira, foi demonstrada aqui, tem crescido ano a ano a números bem significativos. Nós temos crescido a frota brasileira em torno de 8% ao ano. Nós estamos com uma frota de 81.725.000 veículos transitando nas estradas brasileiras, boa parte na malha rodoviária federal. E esse volume crescente de veículos em nossas estradas requer que você esteja atento com as políticas públicas, no sentido, antes de tudo, de dar a essas estradas e aos seus usuários uma boa condição de trafegabilidade. Acho que no momento que você tem uma boa estrada, né, você poupa vidas, né, traz economias no custo de logística do Brasil, e o governo federal não tem poupado esforços nesse sentido. Esse aumento de tráfego traz o quê? Traz a uma necessidade, primeiro, de manter bem as nossas estradas. E isso eu tenho a satisfação de dizer que o governo federal tem investido como nunca para que as nossas estradas federais estejam em bom estado. Nós temos uma malha de rodovias federais de 55 mil quilômetros. Desses 55 mil, 50 mil estão cobertos através de programas de conservação, mas principalmente de recuperação e manutenção, o que nós chamamos do CREMA, CREMA 1 e CREMA 2. O CREMA 1 faz um restabelecimento de um pavimento onde se possa fluir tranquilamente, ou seja, sem buracos, e o buraco leva que o condutor desvie o seu veículo e muitas vezes há um encontro frontal com quem vem em outra direção. E temos o CREMA 2, que aí já é uma estruturação mais profunda do pavimento, nós vamos até a estrutura inferior, base, subleito, né, restaurando melhor, e também um trabalho de adequação das nossas estradas, ou seja, acostamentos, terceira faixa, e, finalmente, a duplicação, que tem alguns trechos que nós temos que duplicar. Então, eu diria aos senhores que hoje nós temos 50 mil quilômetros com contratos de conserva ou recuperação e manutenção. Levando a ponto de dizer que hoje não existe mais do que 10% dessa malha que esteja numa situação que não seja boa ou regular. E a nossa meta para o próximo ano de 2014 é chegarmos a zero. Teremos 80% da malha em situação boa e apenas 20% da malha em situação regular. Esse é o nosso objetivo. E o outro grande objetivo, já que com a pista simples você não tem como dar muita segurança ao usuário, inclusive uma velocidade média,
que é o normal de você numa estrada pavimentada, nós estamos avançando pela duplicação das nossas rodovias. O governo federal já duplicou mais de 5 mil quilômetros nas nossas rodovias federais e nós estamos duplicando hoje, através do programa de aceleração do crescimento, mais 2.500 quilômetros. Muito em breve nós vamos alcançar 7.500 quilômetros. Mas além do que duplicar, nós estamos também avançando por um processo de concessão das nossas rodovias. E nós já fizemos concessões em mais de 5 mil quilômetros. E estamos agora no programa de investimento e logística fazendo a concessão de mais 7.500 quilômetros. São, na verdade, para ser duplicados 5.500 quilômetros dos 7.500, porque o restante já está duplicado. Então, é uma nova malha rodoviária, ministro, duplicada em bom estado. Então, isso trará, sem sombra de dúvida, uma melhoria até na segurança dos usuários, porque a geometria da estrada é modificada, o pavimento é melhorado, isso tudo traz segurança. Mas eu diria que tem um ponto, é negativo para aqueles desavisados, traz uma velocidade maior. Então, há uma tendência de você ter uma velocidade maior e a velocidade fora dos padrões do projeto da rodovia, normalmente temos, no momento de projetar a rodovia, uma velocidade diretriz. Ela é projetada para uma velocidade diretriz de 100 km. Se você vem trafegando com 120 ou 140, muitas vezes você pode não manter o seu veículo na faixa de tráfego e avançar para o sentido oposto ou sair fora da pista, causando um acidente muitas vezes grave. Por isso é que dentro do programa Rodovida, o DENIT tem participado de forma decisiva para atuar controlando a velocidade. E aí o Programa Nacional de Controle Eletrônico de Velocidade, nós estamos investindo 773 milhões de reais, porque nós já temos hoje 1.745 equipamentos em operação, 606 em pré-operação e 345 em estudos e projetos. Esse total perfaz 2.696 equipamentos, assim distribuídos: 1.138 barreiras eletrônicas, 1.106 radares fixos e 452 controles de semáforos. Isso já levou à edição de mais de 4 milhões de multas por excesso de velocidade. É uma forma de se educar também o usuário para que aquele que esteja infringindo a legislação, ele vai pensar duas vezes antes de estar numa velocidade acima do limite. Mas outro programa importante também é a sinalização rodoviária dentro do Programa Nacional de Segurança, é o que nós chamamos do DENIT de BR Legal. Aí os investimentos chegam a 4 bilhões de reais. Nós queremos levar uma boa sinalização horizontal e vertical. Horizontal é aquela que limita a faixa onde você trafega. Você tem as bordas exteriores e interior, inclusive dando a indicativo onde tem trechos ou não de ultrapassagem, que é uma multa muito comum. A Maria Alice pode esclarecer melhor do que a gente, mas aquela faixa contínua que impede a ultrapassagem e que muitas vezes é desobedecida e é uma multa grave você ultrapassar. Mas precisa estar sinalizada a estrada. E é por isso que o DENIT está investindo 4 bilhões, né, no sentido de que nós possamos ter 59 mil quilômetros de estradas totalmente sinalizadas. Por outro lado também, nós estamos atacando aqueles pontos críticos que aqui foram dados, 100 pontos críticos que foram identificados, onde há maior incidência de acidente. Então, uma intervenção, seja de engenharia, seja de sinalização, com certeza faz com que haja uma redução substantiva de acidentes nesses segmentos críticos. Por outro lado, a Agência Nacional de Transporte Terrestre, a ANTT, trabalha também com as concessionárias que estão aí atuando em mais de 5 mil quilômetros de rodovias, mas sempre em parceria com a Polícia Rodoviária Federal e que tem obrigação contratual, inclusive, de apresentar índice de redução de acidentes nesses trechos. E lá, à disposição do usuário,
não só ambulâncias para o atendimento rápido, mas também guinchos que poderão retirar da via algum acidente ou algum carro que esteja danificado. Então, essas concessionárias têm também a obrigação de ter centro de controle operacional. Nesse centro de controle operacional, eles detêm imagem de tudo o que acontece ao longo da estrada. E nós estamos trabalhando para disponibilizar todas essas imagens para a Polícia Rodoviária Federal fazer melhor ainda o seu trabalho e até agora podendo multar através de imagens algo que não era possível fazer anteriormente. Portanto, são essas ações que nós estamos insetando para que os cidadãos brasileiros possam, com tranquilidade, com segurança, aproveitar as festas de final de ano, o Natal, o Ano Novo, né, o Carnaval, que vem aí, nós temos a campanha no mês de fevereiro e março, desejando que todos possam transitar com muita tranquilidade, muita segurança. O ministro Agnaldo acabou de dizer, a vida humana não tem preço, né, e ela não há como retornar. Assim como uma pessoa também que sofre um acidente grave pode ter o resto da sua vida modificada, prejudicada, porque fica uma sequela, e o acidente de automóvel é aquele que mais deixa sequelas em todos os sentidos. Portanto, o governo federal está aqui unindo vários ministérios, Ministério da Saúde, Ministério da Cidade, Ministério do Transporte e o Ministério da Justiça, fazendo essa coordenação num trabalho conjunto para que nós possamos festejar que salvamos muitas vidas humanas. A redução foi dada aí de 24%. Quantos milhares de brasileiros foram salvos e estão aí entre nós? São pessoas da nossa família, do nosso conhecimento, pessoas jovens que terminam perdendo a vida nas nossas estradas. Portanto, é uma política que nós temos que aplaudir e dar um empenho, como está o Ministério do Transporte pronto aqui, ministro José Eduardo Cardoso, a continuar e ampliar essas ações de segurança para o usuário das nossas estradas. Feliz Natal e próximo Ano Novo para todos. Muito obrigado. Passar a palavra agora para a representante do Ministério da Saúde, doutora Débora Malta. Essa operação Rodovida para todo o governo federal é uma grande satisfação, essa ação conjunta e esse lançamento conjunto integrado. Nós já temos trabalhado de forma integrada e conjunta, articulando diversos ministérios, já há alguns anos, né? E, enfim, eu gostaria também aqui de ressaltar o papel da Casa Civil, que tem ajudado e apoiado muito essa articulação do conjunto dos ministérios. Nós temos aqui três programas, né, que eu acho que inclusive na tela com grande realce, né, Operação Rodovida, o Parada, o Projeto Vida no Trânsito, e cumprindo aqui uma determinação da nossa presidenta no sentido de cada vez mais estarmos articulados buscando salvar vidas. Isto também dentro de um contexto global do plano da década de segurança viária, também um compromisso não só da Organização Mundial de Saúde, mas também da ONU, no sentido de que os países trabalhem de forma integrada, visando alcançar melhores resultados. O problema do trânsito realmente é de grande relevância, de grande magnitude no nosso país, por isso toda essa mobilização e essa ação integrada. O projeto Rodovida, ele já tem colhido êxitos, né? Então, aqui apresentado pelo Estênio, mostrando que essa ação integrada em anos anteriores já foi vitoriosa, e nós esperamos também, nesse ano, nas operações que se avizinham, salvarmos vidas, né? De fato, do ponto de vista do Ministério da Saúde, da nossa missão, né, o que era colocado até alguns anos atrás, muito focado na assistência, e nós vimos que isso, de fato, deveria ser estendido, né? Por isso, então, todo o desenho do projeto Vida no Trânsito, colocando para o papel do Ministério da Saúde não só o atendimento das vítimas e assistência a vítimas, mas também o papel de promoção da saúde, de prevenção, de vigilância e de monitoramento.
e de avaliação. Além, claro, da nossa primeira missão, que é a missão de salvar vidas e da assistência integrada. O projeto Vida no Trânsito, ele já vem sendo implantado nos últimos 3 anos. Iniciamos com um projeto piloto em 5 capitais e também de forma integrada. Então, o projeto Vida no Trânsito, ele articula esse conjunto de ministérios, além de todos os governos locais, tanto as secretarias estaduais, quanto municipais de saúde, de educação, das cidades do transporte, da justiça, os órgãos no trânsito locais. E nessas 5 cidades que nós já implantamos, uma em cada região, nós já observamos também resultados bastante alentadores, com redução de quase 20% dos óbitos nas capitais como Belo Horizonte, Teresina e Palmas, em torno de 5% em Curitiba, em Campo Grande, 3%. E sendo que todas as outras taxas e tendências nas demais unidades federadas mostram, inclusive, uma tendência de aumento, né? O que nós podemos verificar é que, quando conseguimos ações integradas e bem articuladas, isso se inverte. O projeto Vida no Trânsito, ele pressupõe, então, toda uma ação articulada que ela implica exatamente na formação de comitês locais, com todos os parceiros envolvidos no trânsito. A saúde, ela tem tido um papel também de melhoria e de qualificação das bases de dados, e com isso nós identificamos os fatores de risco, que na maioria das localidades têm sido identificados como a presença de álcool e direção e velocidade excessiva. Estabelecemos com isso, então, um compromisso e um planejamento integrado do conjunto dos órgãos, e com isso, então, são definidas atribuições para cada uma então, das entidades e das instituições envolvidas. Além disso, o Ministério da Saúde tem uma série de iniciativas na organização da sua rede assistencial de atendimento ao trauma e à grande urgência no projeto Rodovida. Então, foram nos 100 trechos de alta acidentalidade, foram então identificadas todas as redes de atenção. O SAMU está presente em 58 dos 62 municípios, né, cobrindo grande parte, então, desse território. E também com hospitais de referência e com repasses de recurso também para qualificação dessa rede de urgência e emergência. Então, o objetivo de todas as instituições, todos os ministérios aqui representados, é exatamente trabalhar em conjunto, de forma integrada, para que cada vez mais possamos salvar vidas. Muito obrigada, ministro, e nós também estamos aqui empenhando todo o empenho, né, do Ministério da Saúde, para que essa operação ela possa se revelar também uma operação de grande sucesso, como foi em anos anteriores. Obrigada. Inspetora Maria Alice. E eu gostaria de dizer que, salientar o seguinte: antes da Operação Rodovida, nós vínhamos com anos após anos somente de aumento de mortes e feridos em rodovias federais. Fazia mais ou menos desde a época do lançamento do Código Nacional de Trânsito, o novo código, que nós não conseguíamos reduzir os índices de acidentes, mortes e feridos. E após 2010, 2011, com esta operação, dentro dessa visão de integração, ou seja, as rodovias e trânsitos e acidentes passaram a ser tratados não só com uma visão de fiscalização, mas com a visão da saúde, com a visão do transporte, com a visão da educação, enfim, essa integração que realmente está fazendo com que a gente consiga, ano a ano, reduzir esses índices. E graças a Deus, como disse o nosso ministro Sérgio Borges, 24,5% nesses últimos anos de redução de mortos em todas as rodovias federais. A Polícia Rodoviária Federal também vai estar trabalhando
não só nesses 100 pontos, mas em todo o país. É claro que vamos estar focando nesses 100 pontos com nossos equipamentos, não só de radares, como monitoramento por câmeras, com abordagem, ou seja, vamos estar colocando todos os nossos esforços para que o cidadão possa entender realmente que deve respeitar as regras de trânsito. E nós estaríamos também junto com as polícias militares estaduais, com as polícias municipais, enfim, todos os órgãos de trânsito, municipais, estaduais, federais, estarão envolvidos. É isso realmente um trabalho, um esforço em conjunto que, com certeza, nós teremos aqui no final, se Deus quiser, no final da operação, que se encerra depois do Carnaval, fazendo o nosso debriefing e demonstrando também a diminuição nesses índices. E eu quero encerrar, até porque todos que os... Já foi dito aqui muito pelos nossos ministros, encerrar dizendo que a família brasileira, ela deve usar as nossas vias e as nossas estradas como vias de união e de confraternização para que todas as famílias possam realmente, nesses datas festivas, comemorar a vida e não a morte. Meu muito obrigada. Fica claro... ao longo desse período, o sucesso dessa operação integrada, que foi fruto de uma orientação da nossa presidenta Dilma Rousseff. Não só as mortes, os acidentes reduziram, ou pararam de subir, mas reduziram, como nós temos uma realidade muito clara apontada para nós no envolvimento dos órgãos públicos na busca de melhores índices. E... nisso, é muito importante ter claro que os esforços que foram feitos nesse período foram esforços da natureza legislativa, como disse o Aguinaldo. Nós aprovamos novas leis, por exemplo, a nova legislação que disciplina penalidades para a direção embriagada daquele que, obviamente, é assim detectado, implicou em resultados. Outras leis estão sendo discutidas e foram aprovadas. Há um esforço operacional imenso por parte da Polícia Rodoviária Federal, do Ministério das Cidades, Ministério dos Transportes, Ministério da Saúde, apoiado pelas polícias estaduais, é muito importante que se diga isso. Essa operação é integrada com os estados, e nós temos tido um grande apoio dos estados. Então, portanto, tudo aquilo que pode ser feito da órbita do poder público está sendo feito no limite das nossas possibilidades. Temos contado também, através dos tempos, com o apoio dos órgãos de imprensa. Eu queria agradecer aos senhores jornalistas, aos órgãos de imprensa, porque a cobertura que tem dado à Operação Rodovida tem tido um papel muito importante na conscientização das pessoas. Nós mesmos, amanhã e sábado, estaremos indo aos estados para divulgar a Rodovida, como temos feito. Cada ministro num estado, para o lançamento da operação, eu peço que vocês nos ajudem a divulgar esta campanha, mas mais que isso, é necessário fazer um apelo a todos os cidadãos brasileiros, é necessário fazer um apelo para que todos se conscientizem da necessidade do respeito às regras de trânsito, para que não dirijam alcoolizados, para que em síntese respeitem a vida que é sua, a vida que é do seu parente, a vida que é de terceiros. Então, portanto, esse é um apelo que nós fazemos, nós vamos nos empenhar demais, não só para reduzir esses índices, mas para que nós possamos ter cada vez menos mortes, menos feridos, menos acidentes. Nesse período, são 24,5% menos mortes nas estradas, são 27% de menos feridos. Então, são resultados muito positivos, nós queremos ampliar. Agora, para isso, nós contamos com este apoio dos órgãos de imprensa e contamos com a compreensão e a conscientização de cada cidadão e de cada cidadão brasileiro em relação a esta operação. E o apelo fica, que vamos dirigir dentro das regras, sem álcool, para que possamos ter um magnífico Natal, um belo Ano Novo e excelente Carnaval, marcado por alegria e não por tristeza. Vamos então à mensagem publicitária e a seguir vamos abrir perguntas aos senhores e às senhoras jornalistas. Atenção, ocorrência grave, MG-435, sentido Sabará. E se você acompanhasse o socorro de uma vítima do trânsito? Ai, meu Deus! O Thiago passou por isso. Ajuda. Tinha muita gente no carro, meu Deus do céu.
imprudência de um veículo invadiu a contramão e pegou o outro de frente. No carro da vítima fatal, ele e mais três crianças. O que ele está fazendo? Não fica preocupado, não. Não. Ajuda, ajuda você, cara. As crianças imobilizadas, chorando, pedindo para ver o pai. O pai estava no carro já morto. A vida é muito frágil e a gente tem que cuidar dela a cada instante. Não deixe o trânsito mudar sua história. Seja você a mudança no trânsito. Parada, um pacto pela vida. Ministro, eu queria só entender, essa tabela que vocês mostraram para a gente, que foi mapeada aí os pontos mais perigosos, são dados de 2010, não são dados um pouco ultrapassados, para basear 2014? E outra coisa, se fala aqui que a operação vai ser em 100 pontos, né, em 68 municípios, e mais embaixo se fala que você vai ter uma operação em todas as rodovias federais. Eu queria que o senhor diferenciasse para a gente qual a diferença da Rodovida nesses 100 pontos para todos os outros que também vão ter fiscalização. Veja, eu tento expor, e a Maiarice pode até me complementar. Na verdade, quando nós iniciamos a Rodovida, ficou muito claro que nós tínhamos que mudar a metodologia de policiamento de estradas para que pudéssemos ter uma maior eficiência. Fizemos um diagnóstico naquela época dos trechos mais perigosos de estrada, que no início acho que não chegaram 100, no início eram 60 trechos, depois nós ampliamos para 100. Esses trechos, eles permanecem sendo os mais perigosos desde aquela época. Claro? Isto. Eles permanecem no mais, os que têm grande incidência de acidentes. Então, diante desse quadro, o que nós fizemos? Nós fizemos uma metodologia de fiscalização de estradas mais concentrada nesses trechos, mas que, obviamente, não afasta a fiscalização em todo o resto da malha viária dentro das possibilidades existentes. Ou seja, nós otimizamos os recursos, convocando, inclusive, mais efetivos, nós estamos mobilizando todo o efetivo da Polícia Rodoviária Federal, para que nós não deixemos descobertos trechos, mas nos concentremos mais nestes. Esta é a lógica dessa operação, que tem dado certo. Né? Todos nós, quando iniciamos essa operação, nós tínhamos uma grande preocupação de medir resultados. E os resultados medidos foram positivos desde a primeira vez que lançamos. Foi por isso que nós ampliamos de 60 trechos para 100 trechos, porque a metodologia estava dando certo. Esta é a razão pela qual essa metodologia foi empregada. Eu só queria colaborar dizendo que esses dados estatísticos, eles são atualizados e eles estão, inclusive, atualizados com os dados desse ano. Ministro, eu queria só, na verdade, que você comentasse novamente. Houve uma queda aí de quase 25% na quantidade de mortes. Como fazer para que esse número reduza mais, já que a gente tem uma frota maior de carros? Veja, esse índice ele é medido pela elevação de frota de carros. Nós mostramos dois índices, o índice dos acidentes em números absolutos, né, e o índice relacionado ao crescimento da frota de carros. Né. Pessoalmente, eu não tenho a menor dúvida que o número que mais se aproxima de uma medição exata é o que relaciona acidentes com frota. Né. Você tem toda a razão quando você diz. Né. Se eu aumentar a frota, eu tenho uma potencialidade de acidentes muito maior. Então, o número que é mais preciso nessa medição, a nosso ver, é esse que estamos dando. Ou seja, aquele que relaciona, não números absolutos, mas que relaciona evidentemente, acidentes com a frota. E é com base nesta comparação que nós temos a redução. Ou seja, mesmo crescendo a frota, comparando-se o número de acidentes nesta equação, nós temos a redução de 27% de feridos, 24,5% de redução de mortes e 26,5% de redução de acidentes. O que mostra que a metodologia que vem sendo seguida é correta. Como fazer para ampliar? Nós estamos cuidando para melhorar a legislação, temos iniciativas colocadas, estamos tomando iniciativas que foram descritas pelo ministro Aguinaldo, pelo ministro César Borges, pelo Ministério da Saúde. A Polícia Federal está elevando o seu efetivo, nós temos feito mais concursos, não é fácil a elevação de contingente policial, porque é necessário pelo menos de 6 meses de treinamento para que possa ir para a pista o policial rodoviário federal, então você tem aí um gap.
Mas tudo isso é somado aos esforços publicitários e aos esforços de conscientização que nós estamos fazendo. Ou seja, os números vêm caindo, nós queremos que caiam mais. Agora, como disse o ministro Aguinaldo e como disse o ministro César Borges, é necessário que para isso a gente conte com o apoio do cidadão e da cidadã brasileira, do motorista e da motorista brasileira. Sem o apoio destas pessoas, nós podemos fazer o esforço que nós quisermos, mas nós não vamos conseguir chegar ao objetivo que nós temos em vista. Então, por isso que essa dimensão pedagógica dessa campanha, a criação de fatos conscientizadores, com a ida dos ministros, de autoridades para lançamentos regionais, tudo isso tem este papel, para que fique a advertência conscientizadora de que é necessário não colocar em risco a vida de pessoas no trânsito. Então, este é o esforço e nós só vamos conseguir, eu tenho certeza, chegar a patamares adequados de redução se nós desenvolvermos uma ampla conscientização social a respeito do papel que cada um deve ter nesse processo. Ministro, por favor, Denise, da Rádio CBN, eu não sei se eu cheguei a perder essa parte, mas pelo menos eu não ouvi. É, além da fiscalização, o que teve de investimento nesses trechos considerados aí mais problemáticos? O ministro César Borges falou de vários investimentos nas rodovias, está certo? Não sei se você quer precisar. São vários investimentos, a melhoria da geometria, do pavimento, da sinalização, da terceira faixa de tráfego. Então, sempre você vai fazendo melhorias e são pontos críticos, que tem muito acidente, você reduz, claro que outros pontos vão substituir, porque vai se reduzindo percentualmente o número de acidentes, mas sempre haverão pontos com incidência maior e nós temos que corrigir esses aspectos de engenharia, de sinalização, né, e com isso se reduz o número de acidentes. O senhor sabe o valor do investimento? Depende de quê? Eu citei aqui vários, por exemplo, com relação a equipamentos, barreiras eletrônicas, radares fixos, isso aí de um modo geral, 773 milhões ainda, toda a rede rodoviária brasileira. E no programa chamado BR Legal, nós estamos investindo de 2013, 2014 até 2015, 4,2 bilhões. Né? E temos, claro, parte desses recursos aplicados nos 100 segmentos críticos. Mas essa aí é para aplicar em quase toda a malha rodoviária federal brasileira. Ministro, boa tarde. Aqui, oi, Marcela, do site da Veja. Qual é a justificativa para esses trechos que são líderes do ranking, como a Fernão Dias, a Dutra e a de Santa Catarina, qual é a justificativa para um índice mais alto de risco nesses pontos? Seria o quê? É um volume, é um tráfego maior ou são estradas que estão abandonadas? Qual é a justificativa? Eu acho que é muito difícil você dar uma explicação uniforme para cada ponto. Cada trecho tem a sua explicação. Ou são curvas acentuadas numa região de declive, ou é um tráfego muito intenso, ou é passagem urbana. Tem uma série de situações que explicam em cada trecho aquilo que efetivamente ocorre. Não sei se a Maria Alice quer complementar. Exatamente. Então, você não pode dizer que é uma situação só única no 100 trechos que determina isso. Ela depende de cada trecho, de cada situação, para que possa explicar. Tanto para complementar que a Polícia Rodoviária Federal, ela trabalha com serviços de inteligência também, que faz o levantamento, que mede os dados, que verifica quais são os pontos críticos, para aí a gente realmente, efetivamente, trabalhar nesses pontos com um efetivo maior, com os equipamentos, enfim. Há uma outra explicação, que essas rodovias que você citou são concessionadas. O que existe é que quando você melhora o pavimento, você duplica, você tira alguma geometria ruim, curvas reversas, etc., há uma tendência natural do aumento da velocidade. Você dá uma melhor condição de tráfego, mas também tem o usuário entender que ele não pode, com isso, ter uma velocidade que ele pode crescer, que leva a um acidente. E aí, o que é que nós temos que fazer? Essa política de implantar controles eletrônicos, de fazer a implantação desses radares fixos, né, e radares móveis, né, junto com a Polícia Rodoviária, junto com a própria concessionária, que não pode multar, porque ela não tem poder de polícia, ela fotografa, mas tem que passar, estamos passando todos esses dados para a Polícia Rodoviária Federal. Claro. Aí você vai reduzir nessas concessões.
Ministro, uma outra tabela mostra aqui o gasto que se tem em um acidente com vítima, um acidente sem vítima e um acidente com uma pessoa morta. Se chega a R$ 418 mil um acidente com uma vítima, por que esse valor é tão alto? Esse custo é para quem? É para o Estado? Como é que se... Porque um acidente sem vítima, R$ 16 mil, com vítima, R$ 86 e com uma vítima fatal, R$ 418 mil. Isso é um custo médio, né, me parece, não é? Mas claro. Assim, eu queria saber, esse custo é para quem e por que chega tão alto quando se tem uma vítima fatal? Você quer falar, Maria? Esse é um índice, inclusive, feito com um estudo com IPEA. Onde foi analisado ponto a ponto do custo de cada acidente. Ou seja, um acidente com vítima, evidentemente, principalmente quando gera mortos, tem um custo social muito maior, porque ou gera pensão alimentícia, gera uma série de situações para o Estado que faz com que realmente o custo social seja muito grande. Ou seja, cada tipo de acidente, evidentemente, que ele tem um custo maior ou menor. Você imagine, por exemplo, um acidente numa estrada com morte. O conjunto e o complexo de atividades, desde o socorro médico, se a pessoa veio a receber o tratamento, até a atividade policial de perícia que tem que ser feita na situação, remoção de pessoa, tudo isso, se você computar, você vai chegar a um custo efetivamente elevado. Isso foi feito a partir de estudos pelo IPE. Ministro, Mara Correio Brasiliense, aqui. Oi. Uma pergunta, o senhor falou aí que o governo está investindo em pavimentação. Eu, sinceramente, não estou te ouvindo. Oi, está melhor? Agora sim. Então, o senhor disse que o governo tem investido em pavimentação, em equipamentos, mas e o efetivo, né, o quadro pessoal, como é que está? Veja, nós temos buscado elevar o quadro de pessoal da PRF, que ainda é baixo. É baixo pela necessidade. Por quê? Como nós aumentamos muito a malha viária brasileira e temos aumentado, é necessário que nós também tenhamos uma elevação desse efetivo. Agora, a nossa capacidade de reposição, ela é uma capacidade que ela é marcada por uma série de fatores que não podem ser desprezados. Nós temos que fazer concurso público para ingresso. Às vezes, os concursos públicos são impugnados na justiça. E dou um exemplo que não aconteceu desta vez com a Polícia Rodoviária Federal, mas aconteceu com a Polícia Federal. Nós tivemos um concurso para delegados paralisado por mais de um ano e meio, o que prejudicou imensamente o nosso plano de atendimento às regiões de fronteira, com novos delegados, né? Então, você tem o concurso público, que envolve um período de tempo, e dentro de condições normais, só aí você vai ter uns 4, 5, 6 meses para o concurso. A Polícia Rodoviária aconteceu Federal teve um concurso, em 2009, que ficou mais de 2 anos mais parado. Mais de 2 anos parado. Nós, quando chegamos ao Ministério, conseguimos resolver essa situação, mas foi 2 anos parado. E depois que você realiza o concurso, você tem a fase de treinamento do policial, que vai praticamente 6 meses, com um número limitado por força, que nós temos que ter no treinamento professores, alojamento, situações que não podem ultrapassar, se não me falha a memória, de 500 a 600 policiais por semestre. Então, esta situação toda, ela dá uma velocidade de reposição pequena em face das necessidades, considerando que muitos policiais se aposentam, policiais morrem, policiais são demitidos, policiais mudam de emprego. Então, você tem uma perda anual, tem que ter uma reposição acima da tua perda para poder completar, tendo condições limitadas de reposição. Agora, há um esforço muito grande para o governo federal para que nós possamos realizar concursos nos limites da nossa capacidade orçamentária que permitam nós elevarmos o efetivo da Polícia Rodoviária Federal. Só complementando o nosso ministro, nós já, desde 2010, a gente já conseguiu realizar 3 concursos. Estamos entrando agora no terceiro, inclusive em janeiro começa a nova fase de capacitar os nossos novos policiais, para que, se Deus quiser, até a Copa a gente tenha mais uma quantidade de aumento de efetivo. E é a maior efetivo que a Polícia Rodoviária tem nesses últimos anos. É pouco, mas é o maior efetivo nesses últimos anos que a Polícia Rodoviária Federal tem em seus quadros. É verdade.
Você acompanhou a reapresentação do lançamento da Operação Integrada de Enfrentamento à Violência no Trânsito 2013-2014. Coordenada pela Polícia Rodoviária Federal, as ações incluem uma fiscalização intensa nas rodovias federais para alertar aos motoristas sobre os riscos da direção imprudente. A operação, que segue até 31 de janeiro de 2014, vai abranger 100 trechos de maior gravidade nas rodovias de todo o Brasil. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.